António Ventura. Senhora Ministra, Senhora Presidente, deixe-me questionar-lhe, Senhora Presidente, sobre um conjunto de situações e, sendo a senhora Ministra da Presidência, certamente tem conhecimento, e se não tem conhecimento, queria sensibilizá-la atendente à pasta que ocupa. Bom, isso tem a ver com aquilo que foi prometido e os anúncios, e anúncios e mais anúncios, desde dezembro de 2015 para os Açores. E a verdade é que verifica-se que aquilo que tem sido anunciado, na dimensão que tem sido anunciado, é muito diferente naquilo que tem sido realizado. E parece que estamos no reino das palavras e não passamos deste reino, ou seja, não passamos à prática. E é interessante verificar que até às eleições regionais, que se realizaram em 2016, o próprio Primeiro-Ministro visitou os Açores 3 vezes. Houve um memorando conjunto, houve juras, houve promessas, e por 2 vezes, quando nós queríamos validar essas promessas, que o Orçamento 2016 e o Orçamento 2017, nada se encontra. E vou-lhes dar alguns exemplos. Por exemplo, os mais de 200 milhões de euros prometidos para o plano de revitalização da Ilha Teixeira, nem em 2016, nem em 2017, um cêntimo. O radar meteorológico, após várias juras, como sabe, os Açores são atingidos por intempéries, várias intempéries naturais. Bom, não funciona. Nós não temos dados meteorológicos. A questão dos conservadores, dos registros, os notários, os funcionários, os equipamentos, tudo isto foi prometido com diligências rápidas. Nada disso existe. A questão do centro de investigação relacionada com o mar no Faial não existe. A cadeia de ponta delgada está no papel. O envelope financeiro do POSEI, o adicional, não existe. E, portanto, tem um conjunto de situações prometidas que não existem. E era nesse sentido que lhe questionava, como Ministra da Presidência, se sabe se essas juras e se essas promessas, se esses anúncios vão algum dia ter concretização, neste mandato, porque já 2 orçamentos já passaram e nada disso existe. E, portanto, não só sensibilizá-la, mas também questioná-la sobre esse conjunto de promessas para nós não ficarmos continuadamente no reino das palavras. Muito obrigada, Sr. Deputado. Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira.